E como é que tu conheceu o Bambam, cara? Cara, o Bambam já conhecia da TV já há mil anos, né? Quando frequentávamos lugares de televisão e tal, ele sempre do jeitão dele, doidão, falador, encosta pra falar, trocar ideia. Aí a gente trocou ideia, aí Viraram se amigo. trombou, a gente fica amigo, já colou em alguns rolês junto e tal. E aí você vai fazendo uma amizade com esse pessoal todo, né? De meio que relações públicas, né? Um conhece o outro, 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 e vai indo. E aí acabou que um dia a gente fez um vídeo lá maluco na academia e fez uma maior história dos vídeos do meme. Aí foi até pro Japão o bagulho, né, mano? Foi pro Japão? É. Como que foi O esse vídeo maluco aí? Que narrou o porra bagulho em japonês, velho. do Bambam, pô. Do Beer, mano. É. Não Do tô lembrando. Beer, Trapézio Descendente. Caralho, tu não tá ligado nesse vídeo? Talvez não, mano. Cara, eu acho que você tá ligado. Tá Trapézio ligado, né? Você Descendente é o tá cara. ligado. Eu Tipo, tem lembro. muitos milhões de visualização em todos os lugares. Faz Tá muito saindo da jaula o tempo. monstro. Mano, isso aí falou nos bagulho de futebol, mano. É. De anos. É, de futebol americano, velho. Eu falei, caralho, os caras catou nossa frase, não é possível, mano. Tá saindo da jaula, mano. Aí tá Não. o Bambam. Não vai dar, não. Não vai dar, não. Não Não vai vai dar. dar! Sai de casa comigo pra caralho! O bagulho é uma brisa, mano. O Bambam é engraçado. Como é que foi pra tu ver que esse vídeo Cara, a explodiu? gente não. Ó, pra falar bem a real, eu tava saindo um pouco do eixo do meu trabalho. Eu falava pro alemão, mano, esse vídeo vai dar merda. Tamo falando só asneira aqui, velho. E tipo assim, eu querendo fazer uma aula séria, porque meu trampo é sério. Só que acabou que eu falei umas coisas com ele, me empolguei com ele. Então comecei a falar um monte de asneira junto. Aí começamos, mano. Gravar o vídeo, foi saindo. Jogou o vídeo na íntegra, o bagulho explodiu. Aí começou a ter os cortes. Falei, caralho, não é possível que esse vídeo tá assim. Aí eu tive que remover até o vídeo do ar, mano, uma Por época, quê? porque uma federação lá que a gente tinha antigamente falou que eu tava fazendo uns vídeos que não era legal, tal, pra denegrir na imagem, não E sei o mas quê. depois que soltou na internet já Aí era, já era, mano. O não tem bagulho como. bateu, acho que 4 milhões, a gente teve que tirar. Depois voltou, a gente tem quase 10 ainda, mano. Fora os outros reproduzidos que tem 5, 6. Caralho, E tem uma via. música vagabundo pegou para fazer um remix. Acho que é o Atila. O Atila é um cara que faz um, ele pega uns memes e bota uma música. Porra, o vídeo dele tem também 10 milhões de views, um bagulho assim, tá ligado? Essa porra. Porra, tu nunca viu o Bambam rasga a camisa? Zé, pô, será? A gente vai tomar strike se puser? Não, porque é nosso. Não, é É nosso, o deles, bagulho tá né? todo de Ah, então boa. põe aí, quero ver, mano. Eu devo ter visto, mas eu não tô lembrando que a Tem uns maconha que já tem correu meu um cérebro. resuminho. Cara, é muito do caralho. Cara, eu lembro que essa. Cara, todo mundo repetia aquelas porra daquelas É. falas de vocês, cara. Pior que foi mesmo, Então mano. tá saindo da jaula, mão, já ouvi falar. Esse aí? Baixou o vídeo original. Bom, tá. Bota o de baixo lá que é melhor, então. É que esse aí já tá nos É, já recortes, tá já, no né? recorte. Ah, tá, mas isso daí é de vocês? Sim, mas o conteúdo é nosso. Ah, sim. Não, eu já vi, agora tô Essa lembrando. porra, velho! Bora, cumpade! Ajuda o maluco que tá doente! Vem! Revira o ano todo, vem, cumpade! Vem, vem, negativo! Negativa, negativa! Negativa, Bambam, negativa! Negativa, negativa! Vem! Cara dele lá, Negativa! querendo rir. Vem, porra! Negativa! Mais uma, mais! Mais, quero mais! Porra! Eita porra! Tá saindo da jaula o monstro! Aqui nós constrói fibra! Caralho, tá chegando Não é água com musgo! Não é água com musgo! Aqui nós constrói fibra, caralho! É bodybuilder, Paulo! 37 anos, caralho! Mano, todas essas frases foram reproduzidas, mano. É muita brisa, né, mano? Como Ah, vai não vai dar? dar, não. Como vai dar essa porra? Sai de casa, comi pra caralho, porra! Cabeça aqui, ó, tô sentindo, ó. Tô vendo aqui, sério, sabe meu? Com essa cabeça aí que você tá falando? Essa parte aqui da frente, mais E puxa, sabe o que ó. é isso aí? O quê? Trapézio descendente. É isso que a gente quer, que nós vamos buscar. Trapézio descendente. Ele tá olhando pra gente. Ele, porra. Adoro ele. Tá, filho da puta. Sai, filho da puta. Vamos, moço. Sai, filho da puta. Isso, tá. É 13, porra. 13 mesmo, caralho. Sai, filho da puta. Gostei, eu quero esse 13 daqui a pouquinho aí. É nóis, caralho. Trapézeira buscando, caralho. Segura a gente, eu já vou buscar. Aqui é bodybuilder, porra! Esse Fiebre é o caralho, porra! Olha o homem ali, porra! É 13, porra! Caralho, subir árvore, eu vou derrubar todas essas árvores do Parque Ibirapuera, porra! Nossa ideia! Porra! Esse cara me deu uma tapa na cara uma Então é isso vez. aí, galera.
Estamos aí. A gente tava no... Fomos num evento lá de Rainbow Six. E aí ele tava apresentando lá. Até hoje não entendi porque que o Bambam tava lá junto com a Nive, tá ligado? Tava lá o Bambam. Aí a gente tava jogando uns nubão contra uns pro. Aí teve um round que a gente ganhou. Aí eu saí gritando pra caralho, o Bambam emocionado desse jeito aí. Porra, dá uma tapa na minha cara, porra! Dá uma tapa na minha cara! Aí deu uma tapa na cara dele. Aí eu, burrão, agora tu, vem! Nossa, velho! Deu um tapão na cara que eu fiquei... Tuim! Nossa! Mó tempão! Imagina ele, mano. Imagino mesmo, mano.